Voltando aqui com som em movimento, ato de tocar, eu esqueci de botar o número 2, eu depois vou ter que fazer uma correção aqui. Será que eu consigo editar isso aqui? Vamos ver se eu consigo editar a publicação. Vamos ver. Isso, consigo. Então, aqui tem que botar um número 2, né? Tem uma coisa aqui que eu nunca tinha visto. Tem um. Ah, são enquetes. Muito bem. Ok. O que eu acho interessante, que eu tenho observado nas lives, que tenho feito, é que você faz um bloco e aí depois, no outro bloco, começam a aparecer outras pessoas que não estavam no bloco anterior. Então, gente, para o pessoal que está chegando agora, eu estou falando sobre esse ato de tocar, né? O som em movimento, o movimento, o ato de tocar. Eu disse no bloco passado que, por incrível que possa parecer, eu peguei aqui uma pilha de coisas que eu busquei para poder falar sobre o assunto, mas descobri que tem muito pouca coisa, quase nada. Oi, queridos, vocês estão bem? Ronaldo Robles e Silvinha, saudades de vocês. Eu descobri que quase não está escrito nada sobre a performance do músico. Na verdade, existe sim, eu já sabia que existia. Existe uma pesquisadora de São Paulo que escreveu sobre a performance música, inclusive acompanhei essa pesquisa durante certa época, andei dando umas dicas e tal, isso já faz muitos anos, que é a Sônia Albano. A Sônia Albano escreveu lá em São Paulo, escreveu uma pesquisa sobre a performance, e isso está publicado, sobre a performance do músico, né? Sobre o ato de fazer, de executar, não é, a música. Mas eu não tenho esse trabalho comigo, então, pois é, então, Felipe, é exatamente isso que eu estava falando no primeiro bloco. O que se passa, na verdade, é que quando se fala em performance musical, se fala muito sobre execução, no sentido de você dominar uma certa técnica para poder tocar, e não se leva em consideração, por exemplo, eu quero explicitar o que eu quero dizer. Veja só, esse instrumento, por exemplo, do Smetak, ele tem uma escala, que é fretless, né? Claro, mas é uma escala, é um braço de cello alongado, né? Isso obriga que você execute isso fazendo isso aqui, né? Essa é a forma canônica. Mas como essa forma canônica briga com o próprio formato, ele criou essa adaptação aqui, tá vendo? Aqui para poder você encostar isso no corpo, né? Ou seja, quem fabrica instrumentos conhece esses elementos e conhece as consequências de você ter um determinado tipo de posição, né, para tocar as coisas, né? Ou seja, antes de ser algo que você vai executar um determinado som ou vai fazer um determinado gesto para que esse som saia de uma determinada maneira, tipo fazer isso aqui. Para poder fazer isso aqui, né, eu tenho que manusear, né, a manulação, né, tem que ser feita de tal forma para que eu produza um determinado resultado. Eu também tenho que ver qual é a região do objeto que eu estou percutindo para não soar de uma forma que seja, que tem outras maneiras de soar quando acontece em outros lugares e assim por diante, né? Então, existe um gestual que está associado necessariamente à maneira como você posiciona a sua mão, ou
o seu braço ou o seu corpo, às vezes, no caso, por exemplo, de tocar uma tuba, você também tem uma postura corporal e tudo. E aí isso cria uma espécie de codificação também dos gestos necessários para o toque. Tudo isso está na cabeça do Smetak. Quer dizer, quando ele começa a fabricar instrumentos, ele, a princípio, não tem essa noção, né? Na cronologia que acompanha esse catálogo dessa exposição, que foi uma exposição que aconteceu no Museu de Arte Moderna de São Paulo em 2008, de 9 de outubro a 21 de dezembro de 2008. Foi uma exposição que teve como curadores a concepção e o conceito foi da Casa Redonda, que eu acho que é uma instituição daqui. E a curadoria foi do Arthur Lindzer e da Jasmine Pinho, se não me engano, ou Jasmine Pinho, não sei se é uma mulher, enfim, é uma pessoa, deve ser parente do Orlando Pinho aqui, meu amigo aqui de Salvador. Quer dizer, é pessoal da Bahia articulado com Arthur Lindzer que fizeram essa exposição. E aí tem uma cronologia ao final do catálogo, e nessa cronologia você vê que ele, Smetak, emigra para o Brasil em 1937, né? E fica de 1937 até 1957, portanto, 20 anos, trabalhando no Brasil, né? Fazendo das suas no Brasil, dando aulas de violoncelo. Ele era professor de violoncelo do Instituto de Belas Artes no Rio Grande do Sul, em Porto Alegre, né? É o período do Smetak, que é esse período aqui, ó. É o período do Smetak disso aqui, né? Esse Smetak. Depois, quando ele, em 57, é chamado pelo professor Hans Joachim Kollreuter, que eu já falei tantas vezes aqui, para vir para a Bahia, aí é mais essa segunda fase. Ou seja, como ele, Smetak, nasceu, deixa eu voltar aqui, em 1913 e emigrou para o Brasil em 1937, quando, em 1957, a convite do professor Kollreuter é contratado pela Universidade Federal da Bahia, ele já é um homem velho, né? E no ano seguinte, a chegada dele aqui na Bahia, ele vai começar em 1958 a trabalhar como espala de violoncelo e professor da Orquestra Sinfônica até então, naquela época não chamava ainda UFBA, e participa de diversos conjuntos camerísticos e dos seminários livres de música da Universidade da Bahia, solista em vários concertos, reforma e constrói instrumentos de cordas. Ele começa também no seu a fazer, a mexer nos instrumentos, atua também como reformador e aí inventor de instrumentos experimentais. Conhece uma nordestina, a Julieta, sua segunda mulher, em Aracaju, né, Sergipe, e dali, no ano seguinte, nasce Bárbara Smetak, no dia 18 de junho, e aí ele começa uma nova vida na Bahia, totalmente diferente da vida anterior. Com a Julieta, ele vai ter vários filhos, né, o Honorato, o Tércio Henrique, ele daí por diante vai ter um monte de filhos, né? E em 66 ele participa da primeira Bienal Nacional de Artes Plásticas da Bahia, já expondo as plásticas sonoras. Quer dizer, ele participa de uma exposição de artes plásticas, né? Ele também era de certo modo escultor, mas participa de uma exposição de artes plásticas, já apresentando as suas plásticas sonoras, quer dizer, já apresentando instrumentos que são esculturas.